Olá pessoal, sejam bem-vindos. A aula de hoje, pessoal, vai ser essa linda canção aqui do Alceu Valença. Na bruma leve das paixões que vem de dentro. Essa música, ela é sol maior, certo? É um solo muito simples, fácil de você fazer, ok? Então nós vamos começar aqui, ó. A harmonia do solo: pararara, sol, sol sustenido, diminuta, lá menor. Pararadora, dó, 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 sol. Essa é a harmonia. O solo é esse aqui, ó. Você vai pegar seu dedo mindinho na segunda corda, na oitava casa. Certo? Daqui, uma palhetada só. Depois você vem com o dedo indicador na primeira corda, na quinta casa. Você vem com o dedo 3 na primeira corda, na sétima casa. E o dedo mindinho na oitava casa, na primeira corda. Vai fazer isso aqui, ó. Volta. Mesmo caminho. Você voltou, você viu? A mesma escala que você fez, você voltou. Então você vai fazer isso aqui, ó. Aí você dá uma pausazinha aqui, né? Aqui, ó. Ó, de novo. Essa aqui é a segunda corda na quinta casa. A outra parte do solo é isso aqui, ó. Você vai pegar daqui e você vai pular pra cá. Faz essa parte, ó. Que é na oitava casa, a segunda corda do dedo mindinho. E a quinta corda, a quinta casa, no dedo indicador, na primeira corda. Só fazer isso aqui, ó. Essa é a primeira parte do solo, ó. Vou fazer devagarinho, ó. Ó. Agora a segunda parte do solo, mesma coisa. Aí quando você chegar aqui, aí você já vai fazer essa frase aqui agora, ó. Que é aqui, ó. Você pega aqui o dedo 3 na sétima casa, primeira corda, e o dedo 1 na quinta casa, na primeira corda, ó. E você bate duas vezes aqui, ó. Na segunda corda, na oitava casa. Tá vendo? É aqui que termina o solo, ó. A primeira parte é... Ó. Aí você vai repetir o solo de novo. De novo. Aqui acaba o solo, tá vendo? O solo ele é feito duas vezes, assim, ó. Aí você vai fazer de novo. Tem uma parte que ele faz um bendzinho lá. O bend é... ele sobe a corda. Só que como no violão não dá pra fazer, né? Fica muito duro pra fazer. Então você só pode... você continua... até desafina o violão você subir, ó. Mas você pode continuar aqui, ó.
Ou então você fazer isso aqui, ó. Você vem nessa segunda parte, você pode fazer isso aqui, ó. Quando você parar aqui, ó. Você pode fazer isso aqui se você quiser, entendeu? Então, você prestou atenção que a palhetada são todas para baixo? A palheta você faz isso aqui, ó. Todas as palhetadas são para baixo. Tá vendo? Todas. Se você for fazer de dedo, você pode fazer com o polegar mesmo, assim, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo? Com o próprio polegar. Aí você que escolhe a maneira que você quer fazer. Então, vamos fazer bem devagarinho, pessoal, com a palheta. Bem devagarinho, ok? Lembrando que a formação dos dedos, você vê que está na quinta casa e na oitava casa. Então, cada dedo ele fica na sua casa, tá vendo? Cada dedo na sua casa. Você não vai colocar o dedo 1 aqui, o dedo 1 vai continuar aqui. Aqui você vai colocar o dedo 3. Dedo 1, dedo 2, dedo 3 e dedo 4. É assim que funciona, pessoal, o processo das escalas. Por exemplo, esse exercício aqui, ó. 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 Então, cada dedo fica na sua casa, tá vendo? Ó. Ó. Por isso que esses exercícios é muito importante para você aprender solar. Você fazer esse exercício aqui, ó. Vamos lá. Vamos pegar ele aqui, ó. Da primeira casa, na sexta corda. Aí você vem descendo aqui, ó. A palheta, você vai fazer o quê? Vai fazer uma para baixo, uma para cima. Uma para baixo, uma para cima. Uma para baixo, uma para cima. Ok? Ó, ó. Ó. Aí que você vai pegando a velocidade, né? Ó. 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 Tá vendo? Ó. E isso é que dá agilidade para você poder fazer o solo, ok? Então vamos lá no solo. A última, quando termina o som, você faz aqui, ó. Ó. Então, pessoal, essa aí foi a música do Alceu Valença. Se eu não me engano, o nome da música é Anunciação. É o nome da música. Então, pessoal, quem não se inscreveu no canal, se inscreva, deixa o seu joinha, que é muito importante pra gente, pessoal. O joinha, deixa o seu like aí, porque ajuda a crescer o canal, entendeu? Melhora, tudo melhora. É, pra a permanência do canal. Deixa o seu comentário, o seu pedido de música. Meus contatos estão aqui embaixo. E vou falar de uma promoção que eu estou fazendo para quem é inscrito no canal. Você vai escolher a música que você quer aprender. Você vai escolher a música que você quer aprender, o solo. Eu vou ensinar da maneira mais fácil, prático e rápido. Para que você aprenda rápido essa música, do seu gosto. Não vai ser eu que vou determinar a música que você tem que aprender. Você vai escolher a música que você quer aprender. Então, tá bombando, pessoal. O pessoal tá gostando pra caramba dos vídeos que eu tô fazendo, certo? É, das músicas. As pessoas escolhem Tião Carreiro e Pardinho, escolhem pop rock, internacional. Eu gravo o que você quiser. Samba, pagode, entendeu? O que você quiser aprender.
simplesmente, pessoal, por um valor simbólico. É um valor tão pequenininho, pessoal, tão pequenininho. Entre em contato comigo no meu WhatsApp, que vai estar aqui embaixo, o e-mail, meu Instagram, meu Facebook. Entre em contato comigo, pessoal. Entendeu? Manda uma mensagem, dá um oi lá no WhatsApp e vamos conversar e eu vou explicar melhor para vocês como que funciona essas aulas aí, essa promoção que eu mando pelo WhatsApp o vídeo para você. Eu gravo e mando pelo WhatsApp, ok? Para você. Deus abençoe a todos. Amém?